preocupais quanto à vossa vida, com o que haveis de comer, nem quanto ao vosso corpo, com o que haveis de vestir. Pois a vida é mais que o alimento e o corpo mais que o vestuário. Reparai nos corvos, não semeiam nem colhem, não têm despensa nem celeiro, e Deus alimenta-os. Quanto mais não valeis vós do que as aves. Reparai nos lírios, como crescem, não trabalham nem fiam. Pois eu digo-vos, nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um deles. Então por que não se contentar com cada hora conseguida? Por que não simplificar, elevando o instante a dia? Começar a apanhar tudo o que eu achava que podia ser, e experimentando e achando que era possível trabalhar com ele, estava cheio de ideias. Até que encontrei um sítio que tinha terra úmida e achei, bom, vou começar aqui. Peguei em paus, peguei em folhas, peguei em flores. Senhor, não sabemos para onde vais. Como podemos nós saber o caminho? E Jesus respondeu-lhe: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém pode ir até ao Pai senão por mim. Agora que sou velho e com os dias contados, percebo bem quanto fui tolo ao rezar assim. A minha oração agora é apenas esta: dá-me a graça, Senhor, de me mudar em mim mesmo. Fazer desenho cego por cima de uma mancha de aguarela dá sempre este resultado desfasado, em que as coisas não encaixam, nos obrigam a olhar para uma coisa e olhar para outra, e nós é que temos que fazer a ponte. Gosto imenso deste escritor, deste romancista, da maneira como ele fala da vida através das crónicas. E achei especial graça como tudo começou com epá, seca. E lembro-me disto. Meu pai ao sofá, um candeeiro à noite, a ler Lobo Antunes, e eu pronto, olha, vamos estar aqui a ouvir. Fiz o cabide com os chapéus e os casacos pendurados, porque, não sei, fez-me lembrar a casa dos meus pais também, que viveram numa quinta de... Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que o Senhor esteja connosco. Uma árvore é uma lenta explosão de uma semente. E esta lenta explosão de uma semente, este amor e esta doação, esta condução, também é um processo lento.
atrás do movimento do António, quando sair da folha, o inesperado acontece, não é? Nós não controlamos nada, não se controla nada. O sentido de diário gráfico é mesmo isto, ou seja, há uma mancha, há uma linha, mas as coisas não batem certo. E cada pessoa é que tem que ver como é que vai bater certo para si.